Jovens, olha eu aqui de novo, professora Deise, para mais uma aula de física. E hoje, galerinha, nós vamos continuar falando da segunda lei de Newton, ou princípio fundamental da dinâmica, exatamente. Então, vamos lá, olha só. Pré-requisito que eu falei para vocês na última aula, ter assistido ao vídeo lá no canal do Me Salva falando da segunda lei de Newton, tá bom? E foi o link aí disponibilizado. Espero que todos tenham conseguido assistir. Então vamos prosseguir. Hoje o que que nós vamos falar? Vamos falar de vetores, força e aceleração. Como eu falei para vocês, força e aceleração são grandezas vetoriais e também vamos trabalhar mais profundamente a expressão matemática da segunda lei de Newton, OK? Então vamos lá. Habilidades, pessoal, identificar identificar a segunda lei de newton e utilizar na resolução de situações-problemas no cotidiano, ok? E também utilizar as leis de newton e fazer demonstração de seus benefícios no dia a dia. Então, galerinha, vamos começar aí com os vetores força e aceleração. O que que nós vimos, pessoal? Eu falei para vocês aí em aulas passadas e também foi abordado em outras aulas. Nós temos as grandezas vetoriais e nós temos as grandezas escalares, certo? As grandezas escalares, eu preciso apenas de um valor numérico para poder identificar aquela grandeza, correto? E força e aceleração, nós vimos que são grandezas vetoriais, porque além da intensidade, eu também preciso orientá-las, ou seja. Eu preciso da direção e eu preciso do sentido, correto? Então vamos continuar. Olha lá, a resultante das forças e a aceleração são o que? Grandezas vetoriais. Possui módulo, possui direção e possui sentido. Enquanto massa, pessoal, a massa você não precisa. É, orientar ela em direção e sentido. A massa é uma grandeza o que? Escalar. É só você ter um valor de massa que você vai identificar esse valor acompanhado da unidade. Exatamente, ok? Geralmente, pessoal, massa é sempre maior que zero. Você não vai ver lá massa de um corpo menos 10 kg. Isso você não vai ver, ok? A massa é sempre... Positiva, tá? Ou seja, não se define massa negativa. Então, os vetores resultantes das forças e aceleração têm sempre a mesma direção e o mesmo sentido, ok? E isso nós vamos ver aí em alguns exemplos, tá? Para que, que serve isso, pessoal? Pelo seguinte, ok? Ah, é sempre uma força que vai estar atuando no corpo? Não, pessoal, nós podemos ter várias forças. Então nós vamos ver exemplos que você vai pegar um objeto e você vai aplicar várias forças em direções e sentidos diferentes. Que é um exemplo cabo de guerra. O que é o cabo de guerra? Você tem a metade da corda, você amarra uma fita para identificar? um grupo fica do lado esquerdo um grupo ali fica do lado direito certo o que, que vai acontecer eles vão começar a puxar eu tenho forças concorrentes eu posso estar na mesma direção mas sentido oposto quem ganha a pessoa nessa brincadeira quem consegue aplicar a maior força então por exemplo se eu sei a força que foi aplicada do lado direito e do lado esquerdo eu posso fazer o que a resultante Correto? Então, nós temos que entender que força e aceleração são grandezas vetoriais. E a aceleração do corpo, ou seja, a sua variação de velocidade, vai ser sempre dada na força resultante, direção e sentido. Ok? Então, vamos continuar. Olha só. Então, ali. Olha aqui, ó, força resultante. A aceleração do objeto vai ser sempre na mesma direção e no mesmo sentido da força resultante. Entendido isso, pessoal? Ok, né? Então vamos continuar. Quando várias forças atuam em uma partícula, como eu falei para vocês, ela adquire a aceleração em sentido da resultante das forças, ok? Então, está aqui a nossa partícula bonitinha, um círculo, pode ser uma esfera maciça. E você aplica uma força, essa força aqui está na horizontal para a esquerda, correto? Imagine que você aplica forças diagonais e outra força aqui para o lado direito, como vocês podem perceber. Pessoal, em que sentido está a aceleração deste objeto? Ele vai estar no sentido da força resultante. Então, tá aqui, por exemplo, olha só. Eu faço aqui as minhas somas, as minhas subtrações, dependendo da direção e do sentido, e eu vou ter a força resultante. A minha aceleração vai estar o quê? No mesmo sentido e direção. Então, a aceleração da minha partícula, ela vai estar para onde? Para cá. Entendido isso? Isso aqui é para nós orientarmos para onde é que fica a aceleração, né? Para onde é que esse corpo acelera. OK, pessoal? Fechado? Fechado, né? Então, vamos continuar aqui, ok? Força resultante e aceleração possuem a mesma direção e sentido, então vamos guardar isso daqui. Isso indica, como eu falei para vocês, que a variação de velocidade, ou seja, movimento uniformemente variado, que vai produzir essa aceleração e essa aceleração vai ser no mesmo sentido da força resultante, tá pessoal? Da resultante. Como nós vimos aqui no exemplo anterior, se você tem um corpo aqui, eu posso ó, aplicar aqui ó, várias forças. Então, aqui a força resultante é justamente a soma de todas essas forças aqui. Ok? E nós vamos ver exemplo de como nós vamos achar essa resultante representada em direção e sentido. Tá bom? Tranquilo? Pessoal, olha só, está aqui a força resultante, por exemplo, ó, um jogo, certo? O jogador que aplicou a força para esse sentido, tem várias forças concorrentes aqui, porque eles estão se chocando, certo? Então, digamos que a força resultante, ela foi dada nessa direção e sentido. Qual vai ser a direção e sentido da aceleração? Como nós lemos aqui, possui mesma direção e sentido, então. O vetor aceleração vai estar também nesse caso aqui para a horizontal e para a direita. Entendido isso, pessoal? Tranquilo, né? Então vamos continuar aqui. Expressão matemática da segunda lei de Newton. Isso nós trabalhamos na aula anterior e nós vamos também aprofundar nesta aula. Vamos lembrar que a segunda lei de Newton, que também é chamada do quê? princípio fundamental da dinâmica. E por que isso, pessoal? Uma vez que a partir dela que se define a força como uma grandeza necessária, necessária para se vencer a inércia de um corpo, então, pessoal, vamos lembrar. Segunda lei de Newton, princípio fundamental da dinâmica. São forças aplicadas no corpo para vencer o seu estado de inércia. O estado de inércia está onde? Lá na primeira lei de Newton, que é a lei da inércia, que fala que um corpo está em equilíbrio mediante duas condições. Quais são essas condições? Ou ele está em repouso? Paradinho, certo? significa que as forças externas que estão agindo não são suficientes para tirar esse corpo do repouso, ou seja, do seu estado de equilíbrio, e qual é a outra condição? Movimento retilíneo uniforme. Quando o corpo está em mu, né, carinhosamente chamado de mu, a sua velocidade é o quê? Constante. Velocidade constante também é uma condição de equilíbrio da primeira lei de Newton, ok, pessoal? Isso significa que a somatória das forças externas que estão agindo naquele corpo é zero, ok? Mas lembrando, não significa que não tenha força agindo naquele corpo. Tem, né, pessoal? Se eu for pegar um bloquinho, por exemplo, eu tenho força peso e eu também tenho força de reação normal. Certo? Como ele está em equilíbrio, eu faço o somatório dessas forças e falo que é o quê? Zero. Entendido isso? Agora a partir do momento que eu venho aqui, ó, uma força externa aplico e eu tiro esse corpo do seu estado de equilíbrio. Eu estou imprimindo a este corpo uma variação de velocidade, se eu tenho variação de velocidade, eu vou para o movimento uniformemente variado. Logo eu vou ter uma aceleração constante, OK? E é lá na segunda lei que faz com que esse corpo adquira essa aceleração, é que eu vou somar essas forças aí e vou descobrir a resultante dessas forças que estão atuando, justamente para o meu corpo ter variação de velocidade. Entendido isso? Então vamos continuar. Olha lá. Portanto, pessoal, a expressão matemática da segunda lei de Newton é força resultante, ou seja, a soma das forças que estão atuando em um determinado corpo, é a massa desse objeto vezes a aceleração adquirida, lembrando aí, ó, que a força Fr é a força resultante, é vetorial, certo? A aceleração do corpo, também é vetorial. E a massa do corpo, que é uma grandeza escalar. E lembrando que a aceleração, lá no nosso movimento uniformemente variado, é. Deixa eu desenhar outro A, porque esse aqui ficou feio, né? Vamos continuar aqui. Então, a aceleração é justamente a variação de velocidade por tempo que é justamente o quê? A velocidade final menos a inicial, tempo final menos o tempo inicial. Ou seja, se você tem as duas velocidades, eu posso descobrir a aceleração e eu posso descobrir a força resultante. Isso multiplicando pela massa. Entendido isso, pessoal? Então aqui vai um macete. Para lembrar da equação. A física é o quê? Massa. A física é massa, ok? Massa vezes a aceleração. Então aqui é o nosso princípio fundamental da dinâmica ok pessoal bacana né então vamos fazer um exemplo aí para poder entender isto melhor ok exemplo aqui um saindo do forno o que, que ele me fala no movimento retilíneo ó ele falou que é movimento retilíneo agora nós vamos identificar se é um movimento retilíneo uniforme ou se é um movimento retilíneo Uniformemente variado, ok? A velocidade de uma partícula de massa de 5 kg aumenta uniformemente de 72 para quanto? Opa! 72 para 108. Pessoal, isso me indica o quê? Eu tive uma variação de velocidade, né? Eu fui aqui, ó, de V1 para V2. No tempo de quanto? De cinco segundos, ok? Calcule a intensidade da resultante das forças aplicadas nesse corpo. Então aqui, olha só, o que, que eu tenho? Vamos ver os termos, pessoal. Para a gente não se confundir, quando eu falo de movimento retilíneo, ele pode ser uniforme, ele pode ser uniformemente variado. O que que separa os dois? Lá no movimento uniforme, a velocidade ela é constante. Ou seja, ela não muda, ok? No movimento retilíneo uniformemente variado, essa velocidade muda. Mas ela muda de maneira uniforme. Professora, mas uniforme não é movimento uniforme? Pessoal, olha lá, vamos ter cuidado com isso. Quando a minha velocidade muda de maneira uniforme, significa que as taxas de variações são iguais, mas eu tenho variação. Como nós vimos ali no exercício, eu fui de um valor para outro valor, ok? Isso indica o que? Que quando a velocidade muda de maneira uniformemente variada, significa que eu vou ter uma aceleração, ok? Então vamos continuar ali calcular a resultante. Olha lá, eu quero calcular a resultante. Para eu calcular a resultante, eu tenho que fazer o que? Força resultante é justamente a massa desse corpo vezes a sua aceleração. A massa, galera, eu tenho, né? Concordam comigo? Falta quem? Falta quem? Exatamente! Falta a aceleração. Opa! Movimento uniformemente variado. A aceleração é a variação de velocidade sobre a variação de tempo. Ou seja, eu vou subtrair as velocidades inicial e final e dividir pelo tempo. Nós temos as velocidades, temos temos o tempo também temos ok então o que, que falta para achar a aceleração nós vamos aí calcular delta v sobre delta T. então eu vou calcular delta v ok e vamos calcular aí o tempo nós já temos o nosso delta v é simplesmente a última velocidade menos a primeira velocidade eu vou ter a variação de quanto 36 quilômetros por hora, mas vamos lá pessoal, nosso tempo está o quê? Em segundos, nosso tempo está em segundos porque ele está no SI, vamos lembrar qual é a unidade para a aceleração? Metros por segundo ao quadrado, ou seja, a minha velocidade no SI tem que ser metros por segundo, aqui está quilômetros por hora, o que, é que nós vamos fazer? Dividir por 3,6 e eu vou achar a minha variação de velocidade de 10 metros por segundo. Opa, agora tá simples, né? Eu vou pegar esta variação e vou dividir para este tempo e vou achar quem? A minha aceleração. Então vamos lá. A aceleração é a variação de velocidade pelo tempo. Então eu vou dividir 10 metros por segundo para 5 segundos e vou obter finalmente um valor de 2 metros por segundo ao quadrado. Acabou, pessoal, não né? Eu falei para vocês que a aceleração ela é pré-requisito para achar quem a força que está atuando neste corpo, ou seja, a intensidade da resultante das forças aplicadas nesse corpo. Ok? Como é que é mesmo que eu acho? Força é igual a massa vezes aceleração. Física é massa, né, pessoal? Então vamos lá ó! Eu vou substituir aqui a massa, e vou multiplicar pela aceleração. Eu vou ter aqui 10 kg vezes metros por segundo ao quadrado, e este cara aqui equivale o que? A 1 newton. Então a minha força é 10 newtons, ok, pessoal, entendido? Então, nós vimos aqui um exemplo simples, quando nós temos a massa, quando nós temos a variação de velocidade e nós queremos a força resultante. Então, primeiro você encontra a aceleração e depois você multiplica com a massa, tá? Em relação àquela unidade que apareceu ali, nós vamos tratar mais para frente também de maneira mais profunda e fazer uma revisão de unidades, ok? Professora. E quando eu tenho várias forças aplicadas nesse corpo, como é que eu posso calcular a resultante? Vamos ver agora, tá pessoal? Então se liguem no exemplo. O corpo de massa de 10 kg, representado abaixo, recebe a ação das forças coplanares indicadas, ou seja, né, forças que estão no mesmo plano, como vocês podem observar. Nas condições da figura calcule a intensidade da aceleração adquirida pelo corpo. Neste caso aqui, o que, que ele quer, pessoal? Vamos lá. Calcule quem? A intensidade da aceleração adquirida pelo corpo. Aí você vai lembrar. Professora, aceleração é velocidade pelo tempo. OK, movimento uniformemente variado. Mas vamos lá, pessoal, quais são os dados que ele dão no exercício para nós aqui? Ele dá a massa e ele dá várias forças, certo? Eu tenho uma, eu tenho duas, três, quatro forças agindo neste corpítio aqui. Entendido? Então, eu não vou usar isso daqui. Para calcular a aceleração, quando eu envolvo força e quando eu envolvo massa, quem que eu vou usar? Exatamente, segunda lei de Newton, princípio fundamental da dinâmica, onde a força resultante massa vezes aceleração. Logo, a aceleração o quê? É força resultante por massa. A massa, galerinha, eu tenho tá aqui. Falta quem? Força resultante. Então vamos calcular a força resultante. Quantas forças você tem aqui? Eita professora tem quatro. Pessoal, o que é resultante? A resultante é a soma das forças. Então para jogar aqui eu tenho que ter um valor Entendido isso, tem que ter um valor. Pessoal, então vamos aqui começar a analisar. Quando você está fazendo esse tipo de questão, o que é mais simples é você ir aonde está a força que está na mesma direção e em sentidos opostos, nesse caso aqui, ou mesma direção e sentido. Então vamos aqui fazer a observação. Eu tenho quatro forças, sendo que duas. Estão na mesma direção entre elas e as outras duas também estão na mesma direção entre elas. Pessoal, concordam comigo? Olha só. F1 e F3 estão na direção horizontal, sentido direita, esquerda, certo? F2 e F4 estão na direção vertical, só que uma está para cima, a outra está para baixo. Então é aí, galera, que nós vamos começar a fazer, OK? Então eu vou começar lá, ó, fazendo a nossa resultante de 1 um, 2 ou de 2 3. Outra maneira que eu posso fazer isso daí, galerinha, é fazer o quê? Por exemplo, ó. Vamos lá. Eu vou fazer aqui, ó, 1 um, 3, OK? Vou começar por aqui. Tá? Eu posso começar por aqui, eu posso começar por aqui, como eu falei para vocês. Então vamos lá. 1 um, 3. Pessoal, aqui Professora, está somando, porque resultante, gente, é soma. Mas o que, que eu vou observar? Eu tenho um vetor para a direita um vetor para a esquerda. O que, que eu faço? Subtrai. Então, aqui, ó, F13 é quanto? 9 newtons. 9 newtons. Professora, para onde fica esses 9 newtons, pessoal? Porque lembrando, né? A força resultante é uma força. Então, ela tem também direção e tem sentido. Pessoal, Vamos lá, quem é maior, um, F2 ou F3? F1 é maior. Então, a F resultante deles vai estar tá aqui, ok? Vamos colocar aqui, ó. Vamos lá, então, está nessa aqui, ó. Isso aqui é F13, entendido? Falta aqui F2,4, né? Então, vamos lá. F2,4, vetor resultante é a soma. Como eu tenho a mesma direção, sentido oposto, eu vou subtrair. Então, eu vou pegar o maior, que é 42, subtrair de 30, eu vou ter quanto? 12. A resultante fica na mesma direção e sentido do vetor maior. Então, vai estar. Tá, vou colocar ela aqui só para representar, ok? Pronto, o pessoal, tá aí. Tá? Deixa eu fazer um desenhozinho melhor para vocês. Deixa eu colocar aqui. Pronto, vou colocar aqui, fica melhor. Aí. Aqui em cima. Pronto, ok? Então nós temos aqui duas resultantes. Lembrando, o resultante é uma só, né, gente? O que eu tenho que fazer agora? A resultante das resultantes, olha só que coisa, né? Só que aqui vamos observar: eu tenho aqui F13, que é 9 newtons, e eu tenho aqui F24, que é 12 newtons. Aí eu tenho que fazer a resultante. Está na mesma direção? Não, uma está na horizontal, uma está na vertical. Tá no mesmo sentido? Também não. Uma está para minha direita, a outra para cima. Pessoal, agora eu tenho que olhar, se não está na mesma direção e sentido, ou sentido oposto, se forma ângulo. Qual é o ângulo que forma aqui? 90 graus. Opa, então essa é resultante nós podemos calcular pelo teorema de Pitágoras. E para fazer o vetor resultante, nós vamos fazer uma sombra de um 3 lá em cima uma sombra de 24 aqui do lado e o resultante está aí, ok? E para calcular esta força resultante, nós vamos utilizar o teorema de Pitágoras que me fala o quê, pessoal. Vamos lá comigo lembrar teorema de Pitágoras. Eu vou pegar a força resultante ao quadrado e somar o que as forças que estão agindo ali também ao quadrado. Ok? então nós vamos fazer esse cálculo. entenderam isso, olha só, Lá na primeira situação, primeiro eu fiz o quê? As forças que estão na mesma direção. Como elas estavam em sentidos opostos, nós somamos. Para fazer a resultante, elas estavam em sentidos opostos, eu subtraí os valores, certo? Então nós fizemos na horizontal e fizemos na vertical. E isso gerou o quê? Exatamente. Gerou uma força resultante na horizontal e gerou uma força resultante na vertical. Como eu tenho que reduzir a somente um valor. Nós vimos que as duas forças aqui estão perpendiculares. Então, para calcular a resultante, Teorema de Pitágoras. Entenderam isso? Então, primeiro a gente analisa a direção e circula. Aí depois você analisa o sentido, porque quem está na mesma direção, ou você soma, ou você subtrai. Correto? Para você somar tem que estar tá no mesmo sentido, para você subtrair tem que estar tá em sentido oposto. Acabou todos que estão na mesma direção? Aí você vai ver qual é o ângulo formado. Se for 90, teorema de Pitágoras. Se não for 90, você coloca lá na lei dos cossenos. Entendido isso, vamos apl aplicar ali Pitágoras e ver como é que fica? Então vamos lá, olha só. Força resultante ao quadrado é a soma ali de F13 ao quadrado mais F24 ao quadrado. Então aqui eu vou ter 9 ao quadrado. Somado com 12 ao quadrado, nós vamos ter aqui ó, 81 mais 144, correto? Nós vamos ter ali a força resultante ao quadrado igual a 225. O quadrado que está aqui, ele passa como raiz, né, pessoal? Então, eu vou ter a raiz aí, 225. E eu vou ter uma força resultante de 15 newtons. Entendido isso? 15 N, pessoal, então olha só. Dessa figura aqui que nós vimos, olha só, que eu tenho quatro forças, eu posso calcular somente uma resultante e nós vimos que ela vai estar tá aqui, certo? Pronto, calculei a resultante. O que, que eu tenho que fazer agora? Calcular justamente a intensidade da aceleração, ok? Então, para isso, eu precisava dar resultante, né, galera? Porque a aceleração. É a força resultante dividido pela massa. Então, vamos calcular e ver como é que fica? Vamos lá. Então, olha só. Vamos pegar aqui, justamente fazer esse cálculo. Ó. A aceleração é a força resultante dividido pela massa. Quanto é que nós temos aqui de resultante? 15 N. Opa, quanto é que nós temos de massa lá? Deixa eu voltar rapidinho. Nós temos 10, né? Então vamos substituir aí. Ok? Então, aqui a nossa aceleraçãozinha. 1,5 metros por segundo ao quadrado. Pronto, pessoal! Achamos a nossa aceleração. Entendido isso? Ok? Fechou, né? Pessoal, então vamos lá aqui comigo. Ó, vamos lembrar. Calculei a aceleração. Eu preciso da resultante, das forças, e eu preciso da minha massa a massa já tinha tranquilo a resultante quando você tem mais de umas forças você tem que fazer aquela análise que eu falei para vocês ok então vamos aí para mais exemplos tá se liguem no exemplo eu tenho ali ó um exemplo que a força que atua em corpo cuja massa é 6 quilogramas vale 42 qual o valor da aceleração que esse corpo possui então aí pessoal tá mais simples né? Ele quer quem aqui a aceleração. Então se eu já tenho uma força aqui ó que atua e eu tenho a massa, eu posso calcular simplesmente essa aceleração aí. Então olha só esse exemplo é mais simples que o anterior porque então imagine que você tem aqui o bloco e a resultante que atua nesse bloco aqui é o valor F. Qual é a diferença do bloco anterior? É que nesse bloco ele deu somente um valor para força. Essa força vale quanto? 42 newtons. O que, que ele está pedindo? O valor da aceleração. Ok? Pessoal, então nós podemos perceber, por exemplo, aqui nesse diagrama que eu fiz, que se eu estou aplicando a força aqui, ok? Qual vai ser o sentido do meu movimento? Exatamente, ele vai se dar daqui para cá, certo? Ele vai se dar aqui nessa direção e nesse sentido. Qual vai ser, onde vai estar o meu vetorzinho aceleração? Como nós vimos lá anteriormente, o vetor aceleração vai estar na mesma direção e no mesmo sentido da força que eu estou aplicando. Então, ele vai estar aqui, certo? E é justamente este carinha que nós vamos calcular. Como é que nós fazemos o cálculo dele? Força igual a massa vezes aceleração. Eu quero só quem? A aceleração. Então eu somente vou pegar o valor de força e vou dividir pelo valor da massa simples nesse né? daqui. Então vamos lá. Deixa eu apagar aqui. Nós vamos ter 42 N, que é a força e vamos dividir para 6 quilogramas. Nós vamos obter quanto aí, quanto, quanto exatamente 7 metros por segundo ao quadrado, ok pessoal? Então aqui mais um exemplo simples de como eu posso calcular a aceleração, tá bom? E lembrando que esta aceleração está na mesma direção e no mesmo sentido de aplicação da força que faz com que este corpo tenha uma variação de velocidade. Lembrando, gente, que essa aceleração lá, pelo movimento uniformemente variado, ela é constante, ok? Não é, confundam com o movimento uniforme, que quem é constante é a velocidade. Tá bom, pessoal? Tranquilo? Vamos lá para o próximo. O que que me fala aqui? Um bloco sob a ação de uma força resultante, olha só o que, que ele fala que resultante de 8 kg força. Adquire uma aceleração de 200 centímetros por segundo ao quadrado, ok? Então, professor, estamos vendo aqui unidades um pouco diferente da que nós estávamos acostumados. Mas vamos lá, muita calma nessa hora, pessoal, vamos trabalhar. Para calcular a massa do bloco em quilograma, em que unidades devem estar expressos os valores de força e aceleração, ok? Pessoal, vamos lá. Para calcular a aceleração, nós vimos ali no exemplo anterior, vamos aqui rapidinho, que a nossa massa tem que estar o quê? Olha só, em quilogramas. E a nossa força? Newtons, não é isso que nós vimos? Então, aqui ó, nós vimos aqui ó, dividindo o newton pelo quilograma aqui, metros por segundo ao quadrado, ok? Então, aqui para eu calcular a massa do bloco em quilogramas, o que que eu vou ter que fazer? Nós teremos que transformar a unidade de quilograma força em newton e centímetros. Por metro, aqui ó, centímetros por segundo ao quadrado em metros por segundo ao quadrado, ok? Professora, como nós vamos fazer isso? pessoal, um quilograma um força está aqui, 10 newtons possui um quilograma força, ok? Então aí, olha só, se eu tenho 8 quilogramas força, eu vou multiplicar esse carinha por 10 e vou ter quanto? 80 newtons, certinho? ok professora no caso da aceleração pessoal lembrando que a aceleração ela é 200 centímetros a cada segundo ao quadrado ok então nesse caso o que, que eu vou fazer para facilitar a vida? eu vou apenas transformar 200 centímetros ok? E dividido aqui por 1, um, vai continuar o valor transformado. Então, lembrando que 1 um metro tem 100 centímetros. Então, 200 vai ter o que 2. Então, eu vou ter 2 metros por segundo ao quadrado. Entendido isso, pessoal? Quando é aceleração, você apenas mexe no valor que está aqui acompanhado da primeira unidade, ok? 200 aqui, ó. E o um metro por segundo você deixa, porque isso aqui embaixo é o valor de 1, um, ok? Então aqui, olha só. Posso calcular a massa? Pode, porque a força está em Newton e a aceleração está em metros por segundo ao quadrado. Então, eu posso perfeitamente agora calcular essa massa e vamos ver aqui é justamente o que se pede na letra B. É calcular a massa desse bloco em quilogramas. Entendido isso? Para calcular a massa, vamos lembrar o que? Que força. É massa vezes aceleração. Da mesma maneira que eu pego ali, pessoal, e falo que a aceleração é igual a força sobre massa, porque a massa está multiplicando, ela passa dividindo. Como é que eu posso fazer isso para massa? Exatamente. Eu vou simplesmente pegar a aceleração que está multiplicando e vou passar dividindo. Então, aqui eu vou dividir o quê? 80 N para 2 metros por segundo ao quadrado, e vou achar quanto que este corpício do exercício tem 40 kg. Pessoal, então vocês viram aí? Eu posso pegar a segunda lei de Newton, que é o princípio fundamental da dinâmica, e eu posso achar o quê? Força resultante, eu posso achar massa, eu posso achar aceleração, entendeu? Então, como é que nós estamos trabalhando? Eu pego os dados que eu tenho no exercício, vejo o que, que ele quer né, que eu encontre e vou atrás disso com os dados, ok? Então, vamos para mais um exemplo? Vamos lá, olha só. Eu tenho aqui ó, um corpo com massa de 7 kg. Opa, já tá no SI, né? Então tá aqui a nossa massa. É lançado sobre um plano horizontal liso com velocidade de 36 metros por segundo, ok? Então ele vai ser lançado ali. Determine o módulo da intensidade da força que deve ser aplicada sobre o corpo contra o sentido do movimento para pará-lo em 12 segundos. Então qual é a situação? Você tem aqui ó, um corpície, certo? E você vai lançar esse corpo aqui. Opa, lancei! Esse corpo ele vai estar tá aqui nesse movimento e ele vai ser lançado com esta velocidadezinha aqui, ok? 36 metros por segundo. O que, que o exercício quer saber? Se o corpo está lançado eu posso falar que o sentido do movimento dele é esse, correto? Ele vai daqui para cá. O que, que ele está dizendo aqui, pessoal? Eu quero parar esse corpo. Se eu quero parar, eu vou aplicar uma força contrária. Então, eu vou aplicar uma força aqui, ó, na mesma direção e no sentido oposto, ok? E ele quer justamente saber. Qual é a intensidade dessa força que eu vou aplicar no sentido oposto para que eu consiga parar esse corpo em 12 segundos? Ou seja, inicialmente ele estava com 36, eu vou aplicar uma força no sentido oposto e vou parar esse corpo, ok? Então, novamente, nós vamos aplicar o que? Princípio fundamental, princípio fundamental da dinâmica, ok, pessoal? Então o que me fala que a força é justamente a massa. Vezes a aceleração, e esta força aqui nós vemos que ela vai ser contrária ao movimento, tá? É uma força de resistência. Para isso eu preciso da massa aqui, que eu já tenho legal, né? Mas eu tenho que achar quem? A aceleração. Opa, e como é que eu calculo a aceleração? Exatamente, vai ser a variação de velocidade. Pelo tempo em que eu estou aplicando esta força para parar o meu corpo. Tranquilo, pessoal? Então vamos lá. Olha só, está ali o corpício, certo? Podemos usar a função horária da velocidade para calcular o valor da aceleração sofrida pelo corpo, porque justamente a função da horária trabalha aqui ó, com velocidade e com tempo. Pessoal, lembrando que a velocidade final é zero, porque eu estou parando este corpo, ok? E inicialmente ele estava com 36. Esse corpo está sendo parado um tempo de 12 segundos, tá bom? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Positivo vai para lá, negativo. Vou dividir 36 por 12 e vou encontrar. Menos 3 metros por segundo ao quadrado. Lembrando que este sinal é para indicar que o corpo está desacelerando. É para indicar que esta força que é aplicada é contrária ao movimento e retarda o movimento desse corpo. Entendido isso, pessoal? Mas só que em módulo, porque nós sabemos que a aceleração é uma grandeza vetorial, ela vale quanto? 3 metros por segundo ao quadrado, ou seja, ela vai estar aqui também, ok? Então está aqui a força contrária. Está aí a nossa aceleração. Logo, portanto, né? a força necessária para isso vai ser quanto? Isso! Força é massa vezes aceleração, entendido, pessoal? A massa, vamos lá no exercício anterior, vale quanto? Vale 7, aceleração? 3. Lembrando, galerinha, vamos lá. Eu vou jogar o valor negativo, não, a gente vai utilizar o valor o quê? Positivo, mas professor achei negativo, ok? Vamos lá o que eu falei para vocês: o valor negativo ele é apenas para indicar que a força que está sendo aplicada é uma força de resistência, ou seja, ela está contrária ao movimento, ok? Então, pessoal, toda vez que você for calcular a aceleração de força contrária ao movimento Principalmente quando você está aplicando para parar o corpo, eu tenho que entender que eu vou encontrar um valor negativo. Isso nós vimos lá no movimento uniformemente variado, ok? Porque Uma força contrária ao movimento é uma força que retarda o movimento do corpo. Por exemplo, se ele está lá e foi lançado com 36 metros por segundo, se eu não tivesse essa força contrária, ele ia continuar o movimento dele normal. Uma vez que eu apliquei essa força contrária, eu vou estar retardando o movimento deste corpo. Ou seja, eu vou estar desacelerando. E ele parou justamente em 12 segundos. Então, eu tenho o quê? Vamos lá calcular? Eu tenho ali 7 vezes 3, 21 newtons. Então, nós vamos ficar com a letra C. Entendido, pessoal? Tranquilo? Olha só, fiquem comigo que na próxima aula tem mais. Tchau, tchau.